O rifle elefante é o melhor rifle do Red Dead Redemption Online. Muitos jogadores gostam dessa arma para curta distância, ou de arma de média distância se você estiver parado. Essa arma é tão boa se você estiver parado, agachado, ela te empurra para trás. O único ponto negativo dela é que ela só consegue levar 20 munições. Dá like e se inscreve no canal.